Olá pessoal, sou eu, pastor Ednei, do programa O Poder da Oração, toda quarta-feira, é da glória, eu venho aqui falar do Limpa Fossa Povão Expresso, do meu amigo Marcos Ludovici. Eita glória, sua fossa entupiu, ligue 999-39-5226, escuta por favor, eu vou repetir o número, 999-39-5226, a sua fossa entupiu, é o melhor da cidade, é só ligar, Limpa a Fossa Povão Expresso, é o nosso amigo Marcos Ludovici.